Estamos de volta. E agora sim parece que o sinal está melhor, muito melhor. Agradecia que dessem algum feedback. Estamos de regresso então, a segunda parte já com 2 minutos e a Artística com um parcial agora de 3-0, 2 gols de Ricardo Ramos, 1 de Ricardo Mourão, e o Belenenses a baixar, e de que maneira, e a colocar o resultado num impensável 9 para o Belenenses. Para a Artística. Exatamente. O marcador não estava atualizado. E penso que agora sim, com todas as condições para uma transmissão de qualidade, como todos merecem, pedimos imensa desculpa. Isto foi muito complicado de melhorar, mas ficou agora a funcionar, certamente, e vai ficar para esta segunda parte, para a parte que mais interessa, no fundo, onde entramos já com o pé direito, claramente, com a mão direita, aliás, e 3 golos, um de Ricardo Ramos na ponta, outro uma transição rápida de Ricardo Mourão, e agora novamente o Ricardo Ramos, é mais uma transição, um contra-ataque, a fazer 3 gols em menos de 3 minutos, que colocam a nossa equipa com uma vantagem interessante, 5 bolas a maior. Diria que quase impensável. Vamos só tratar de colocar então o marcador. Oi, cá está ele. Saiu mais uma defesa. Peço desculpa, estava aqui concentrado a colocar o marcador disponível ali. Só no momento mesmo do remate é que olhei. E grande defesa, que grande defesa, que importante esta defesa é para a equipa da Artística. Vão atacar não agora 5 para 5. Muitas e muitas exclusões desta dupla de arbitragem que se tem revelado um nível fraquinho. Agora não deixar jogar para o lance cedo, apesar de Miguel ter conseguido ultrapassar a sua defesa. O lance não é, não. O árbitro agora recomenda ali alguma calma. Cruzamento, Vasco Santos, sim. Ele que fez uma excelente primeira parte, o Vasco Santos, agora a rematar. Ele tinha ali um jogador completamente sozinho, aos 6 metros, acabou por não colocar a bola, foi pena. Mas também boa defesa para a equipa para o guarda-redes da equipa do Belenenses. E agora o Belenenses vai procurar finalizar rapidamente e desta forma acabar por fazer o primeiro gol da segunda parte. 10 para o Belenenses, 14 para a Artística. Grande exibição dos homens de Ivanka.
em caso de vitória, desde já a equipa de Ivanco ultrapassa a equipa do Belenenses e coloca-se dentro do jogo de primeiros. Depende um bocadinho dos outros resultados, mas certamente nos últimos, nos primeiros 8 e com um jogo a menos. Excelente, muito, muito bem jogado. Entrada rápida do Vila da Oliveira e a conseguir finalizar, um bem tirar a bola pelo Miguel Batista. E o movimento, rápido, para não dar possibilidade de defesa. O guarda-redes depois ainda tocou ligeiramente na bola, era muito difícil defender. E ela acabou por bater no posto e entrar. Está feito mais um golo. 5 golos de vantagem para a equipa de Alenca. Grande exibição. Só o remate, grande defesa, bola. Bola do Vítor, que é ali completamente agarrado, mas o jogo já está parado. O Arte assinalou a violação da área e a Artística com a hipótese de passar para 6 bolas de vantagem. Esta equipa do Belenenses vai ter muito, muita dificuldade com este plantel de se manter na primeira divisão. São jovens, é certo, tem muita margem de progressão, mas tem ali uma defesa muito aguerrida e que será castigada, muito castigada com 2 minutos. É disso que se queixa o Vítor, que está a ser completamente agarrado. Defende ali Mão 5-1 muito profundo. O Vítor a sair. Miguel Batista, Vasco Santos. Vai ser remate dos 14. Sai dele. Sorte, sorte. Mas a sorte também conta. O remate a bater ali no bloco e a passar por cima da cabeça do guarda-redes, que não teve reação para defender. E está feito. 16 golos para o Avanca, 10 para o Belenenses, que começa ali a mostrar alguma inquietação com este resultado. Jogo parado novamente. Vai haver limpeza do terreno de jogo. Novamente, o Belenenses com posse de bola. 7 minutos na segunda parte. Uma segunda parte espetacular da equipa de Avanca. Já com 5-1. Se arremate, sai para fora. E agora, nada a dizer. Um remate precipitado do jogador do Belenenses. A tirar para fora e temos novamente jogo parado agora com esta lesão do jogador do Belenenses. Encontrar um espaço para meter o gol no pivô, pois o pivô estava coberto e tem que rematar. Vou tirar a bola para fora. Estamos então com 9 minutos. Penso que agora a qualidade, sim, é boa. Talvez o som não esteja nas melhores condições. Estamos a tentar melhorar. Não é fácil. Bem jogado pela equipa do Belenenses. E infelicidade, porque a bola estava na mão do pivô aos 6 metros. E acabou por escorregar.
Muito público, muito a fazer-se ouvir, claramente, a superiorizar-se ao público de Belém, ao público da artística, como perguntava ali o António Novo no nosso chat. Sim, está muito público da banca e é o que se faz manifestar o maior número. Carlos Martins Lamonto, muito chateado com o seu jogador Diogo, que não estava a dar o seu lugar na troca ataque-defesa. Acabou por sair depois de lance ser parado. Novo ataque. A equipa do Belenenses que na primeira parte atacou com dois pivôs. Agora novamente a colocar os dois pivôs. Criou muitas dificuldades. Há muito espaço. E novamente muito bem jogado. O Belenenses tem pelo menos este mérito. Joga muito assim bem para o pivô. E consegue muitas finalizações ali aos 6 metros. E pouco a pouco, agora a reduzir 5 bolas para a artística. Falta pouco menos que 20 minutos para o final da partida. Marco Sousa. Marco Sousa vai fazer mais um gol. Remata ali muito. Muito aquém, muito surpreendente. Acaba por passar por estas pernas do guarda-redes. E aquele jogador da equipa do Belenenses não está a gostar nada da festa. Tentou passar, já a terceira ou quarta vez, tenta passar ali pelo Ricardo Mourão. O Ricardo Mourão não facilita, ficaram os dois ali agarrados. E no final, eles estão empurrarem-se mutuamente. Os 7 metros, agora Miguel Batista foi lento, o Ricardo Ramos foi ajudar, ajudou, já foi por dentro, e 7 metros, mas não sei se consegue parar, mais um, e parou mesmo, 7 metros, marcado ali com uma rosca que era muito, muito para fora, e agora acabou ainda por bater no posto lá de fora, mas estranho, e a reação do outro lado, os adeptos estão incrédulos, agora os adeptos com os braços lá, sem perceberem muito bem, agora 7 metros e 2 minutos, claro. Eu diria que o Marco, na semana passada, foi vermelho por um lance muito menos violento do que este. Melhor passe e acaba por ser tocado na cabeça. Eu vejo ali os jogadores do Belenenses a reclamarem por tudo e por nada, a dirigirem-se aos jogadores da banca. Não estarão de maneira nenhuma contentes. Mas a verdade é que a banca está a ser muito superior. Pode fazer novamente 7 gols de vantagem. Está feito. Sem grandes simulações. Remate por cima da cabeça. E 18 gols para a artística. 11 para a equipa do Belenenses. O jogo que chegou a entrar com uma vantagem de 2 para a artística. Esta segunda parte. A artística é superiorizar-se de que maneira. E agora está com mais um jogador. Mas nesse... se consegue recuperar mais esta posse boa. Falta, os jogadores do Belenenses procuram muito este tipo de jogo, eles não são jogadores muito altos. Rodar o braço, tentar passar no 1 para 1. Isto causa dificuldade, muita dificuldade. Esta tipo de arbitragem também. Mais uma vez o ponto a tentar, agora para o meio. Sem remate, agora não me pareceu sinceramente falta do benefício do Dino. O remate está completamente ao vontade. Mas uma defesa que não há qualquer tipo de comparação com a primeira parte. A artística muito aguerrida ali a não dar espaço aos pivôs. Os dois gols que houveram, mesmo assim, ainda foram gols de pivô.
mas nota-se claramente que o Carlos Martinho vai ter esfregado as orelhas aos jogadores e eles não estão a facilitar minimamente o ponto mais forte desta equipa do Benfica, pelo menos no jogo de hoje, pelo que me parece, que é o jogo anterior, inclusive a jogarem com dois jogadores. Agora o Martin tenta no Vitor, agora acaba por não passar, e agora não é especial. Este ponto está muito chateado, percebe-se claramente. Está a procurar há pouco com o Ricardo Mourão, agora com o Vítor. O Vítor também foi o jogador que o defendeu. O Vítor apareceu mais tarde, depois de ser bloqueado pelo Ricardo Mourão. O jogador não está nada contente agora. Está a reclamar novamente, agora fala com o Vítor. Nada satisfeito. Reinício de jogo. Agora completamente sozinho. A verdade é que se ele reclamou há pouco que o tocava e que não o deixava arrematar, agora foi completamente sozinho e deu mais uma vez uma defesa para o Luís, que tem estado em grande número já, tal qual como na semana passada, a defender tudo ou mais alguma coisa. Vou permitir que a equipa do Benfica esteja na frente 18-11. E agora Carlos Martins a pedir um desconto de tempo. Estamos a meio da segunda parte, o jogo está relativamente controlado. Martinho, está muito silêncio agora no pavilhão. Parece-me que o público da Artística percebe claramente que o jogo está controlado. Do outro lado, algum público presente, diria que umas 40 pessoas, 50, só do outro lado, mas que não se faz ouvir. Percebe que o Benfica não está a passar uma fase boa, muito longe disso. E que não há muito a fazer. Ricardo Ramos, Miguel Batista, Diogo Oliveira, Marco Souza, lateral esquerdo. O Marco está muito bem hoje, está nos últimos jogos. Ricardo Marão, Vítor Alvarez no apagou. Um sorte. E agora não percebo como é que é uma falta ali. O Vítor está no movimento para rematar. Sofre falta, não sei como é que é uma falta de 9 metros, não percebo. Só se tivesse havido algum movimento de passos ou algo semelhante no anterior, não me pareceu longe disso. Depois o Marco Souza, com alguma precipitação, é para a baliza, com esse ângulo a rematar e a guarda-redes a defender de forma fácil. Pode-se não ir para o Benfica reduzir a diferença no marcador, que é uma diferença acentuada. Agora quase o Vítor estava ali um bocadinho, também não estaria, certamente não estaria à espera que a bola ressaltasse daquela forma. É certo, e sai, eu vou dizer que o Vítor poderia ter recuperado aquela bola, não recuperou, mas sai mais uma janela primária da equipa do Benfica. A ponta vai a cruzar por trás do lateral, o lateral nem olha, coloca a bola na ponta que não estava lá, estava nas suas costas.
e a bola sai. E mais uma bola recuperada para o Benfica. A bola que 80% do jogo está feita. Precisa agora que haja concentração, que não se falhem estas bolas desta forma. A saída rápida do Benfica a reduzir, mas é necessário que haja uma concentração e que não se coloque a bola de qualquer forma no pivô. Porque o Benfica claramente não irá agitar a possibilidade de voltar a entrar no jogo. Estamos no jogo, temos 13 minutos. Uma defesa agora muito profunda, muito aberta. Falta atacante, muito bem tirada. Muito bem tirada aí para o jogador. Parar completamente à frente do jogador. Estaria à espera de levar um empurrão, de um choque. Não fez o que aconteceu agora, uma falta atacante. Claríssima. Sobre o Vitor, que tenta disputar esta bola. Não consegue porque é agarrado. E o Benfica pouco a pouco, agora dois gols, a colocarem a equipa a 5, mesmo assim é uma diferença grande. Muito bem jogado. O Ricardo Ramos vai para a baliza completamente sem ângulo. Completamente sem ângulo, o Ricardo Moura sabia que aquilo não ia acontecer, tem que estar preparado para fazer o jogo agora e fez. Ele acaba por finalizar sem guarda-redes. Vai levantar o público aqui, em facto, a equipa na artística. Vai recolocar uma vantagem mais interessante. O Messi que tem muita dificuldade a finalizar de primeira linha, muita dificuldade. E por isso que as suas oportunidades são causadas com movimentos para pivô. Uma bola para fora, o Benfica já passou, tem de ser remate. Sai remate ao lado, bola no ex e com calma, vai sair então para o ataque. Agora o jogo para a limpeza da presa, o jogador caiu. Isto é claro, agora um pouco menos. Mas está calor dentro do pavilhão. Reinício de partida. Vasco Santos, Ricardo Marão, a equipa tem-se mantido mais ou menos a mesma. Tem dado muito boa resposta de si. E sai, remate em apoio. Miguel Batista. A fazer mais um. Mais uma defesa agora. Agora. Uma confusão, mas eu vejo que nada de especial. O público aqui gosta de se manifestar nestes lances. Então, este momento onde vai da equipa de Benfica. Uma equipa praticamente sem linha, sem primeira linha. Mais um gol para a equipa dos lances. Bom lance. É já o resultado final. 2. A vitória do ABC diante do Madeira Sade. 35-27. O empate entre FAF e Passos Manuel. Duas equipas do Campeonato da Artística. Uma delas, que na semana passada, que foi derrotada em Avanco FAF, começaram numa grande exibição. Hoje a Artística pode dar mais um passo, um grande passo. Segunda vitória consecutiva, caso se confirme esta vantagem. Muito especialmente, um novo remate ao bloco. O Miguel precisa desviar ali um bocadinho mais. Faz neste ataque, dois remates ao bloco.
Lança de jeito para cima, vai ter que ser remate. Marcar a falta de Beckham, mas não parece. É preciso que haja concentração. Transição rápida, um remate dos 14 metros. Estavam os jogadores de costas e permitiram mais um gol para a equipa do Luenses. Mais defesa, o jogo não está ganho, é preciso continuar a fazer gols. Realmente, aos 6 metros, 7 metros, 2 minutos para o Miguel Batista e atenção, porque as coisas podem se complicar. Esperamos que não. Mas a Valência já não baixarem os braços e a seguir na luta. Parecia-me claramente para a cara, mas fica a reclamar o Carvazão. O jogador tinha de acertar-lhe na cara, não conseguiu. E não conseguiu acertar na cara, virou costas, arrancou, mas à espera de um pedido de desculpa, não pronto. Espaço. Que em primeiro não conseguiu fazer o gol, a minha sede já passou, vai ter que ser remate. Sim, agora acaba por meter no bloco. Vamos ver se sai agora ou não. O remate de Vasco Santos. E sai, e é gol. Eu diria que aguentou mesmo até o limite, que apesar da reclamação dos homens da casa, que se concentraram só no Vasco, conseguiu com um passe fazer com que o Diogo rompesse aos 6 metros e fazer um gol importantíssimo. Acho que não marcava já há bastante tempo, teve 7 metros, e podia ter ficado a 4 golos de vantagem apenas, e no ataque contrário, né? A fazer o gol 21-15, mais uma primeira linha, mas completamente ineficaz. Muito precipitado, e mais uma grande defesa do Luís, que coloca já 6 minutos e 30 da final, com 6 gols de vantagem. O Artesca é uma posição muito confortável para poder vencer este jogo e passar desde já para os primeiros 8 lugares, e dá para um lugar entre 6º e 7º lugar, como é que conjuga menos. Artes quer fazer um campeonato irrepreensível, tem 3 jogos diante de adversários fortíssimos que vão dar um tapão, tanto o Porto, o ABC e o Sporting, perdeu os 3, podia ter tirado algum ponto, lembrado, não conseguiu, e agora venceu no jogo que teria que vencer em casa, FAF, de forma convincente, e está a fazer uma grande lição e a trabalhar para vencer este jogo. E conseguir a sua vitória, a segunda vitória consecutiva na primeira divisão. Não é fácil para uma equipa de dimensão do Arranca. Tem na próxima jornada mais um jogo em casa, em que será importante a presença de todos dentro do Ismael, um adversário direto. Então pode-se fazer a terceira vitória consecutiva e depois irá receber o Passos Manuel. Mais uma equipa do seu campeonato. Agora tem que ser. Sai contra-ataque. Carlos Santos, tem que ser gol. E está feito. Está feito o gol. O Luenses saiu na transição rápida. Mas uma precipitação dos gols da primeira linha, perder a bola, permitiu um contra-ataque. E
praticamente selar este jogo. 6 golos de vantagem, 4 minutos e 50 para o final. Eu quase que aposto que o Carlos Martins vai parar o jogo no próximo ataque, colocar um pé de calma. Sem mais um gol, uma penetração, dois gols imensos. Agora o que a fazer seu líder, reclamar para cima, seria impossível marcar um passivo assim. Artes que está no seu movimento para o ataque. Entrou agora o João, que remata ao lado, João Carvalho. A pena, não é um 1 para 1, foi por isso que ele entrou. Muito espaço. E... João Messi caiu, a ficar no chão. O Arte manda para o tempo. 26 minutos e 12 segundos para o fim, nesta segunda parte, para o final, portanto, 3 minutos e 48. O remate para uma linha completamente à favela do Luís, que de forma inteligente não arrisca o contra-ataque, mantém a próxima bola já dentro dos últimos 3 minutos, 5 gols de vantagem, não há necessidade de sair a correr. Esse seria o tipo de jogo de lá para o Luís. Agora interessa que o tempo corra a favor da equipa da Artística. Vai para perder esta bola. Mas não aprendeu. É pena, claro, obviamente. Não aprendeu tão rapidamente como poderia ter acontecido, caso fosse aquela cena para contra-ataque. O tempo, como diz há pouco, o tempo corre a favor da Artística. 27-08 na segunda parte. 2 minutos e 50 euros. Muita gente chateada por parte do Menezes. Não é normal uma equipa com este historial ter perdido a semana passada com... ter perdido a semana passada aqui com o Ismael. Esta semana encaminha-se para perder com a Artística. Vai ser muito complicado conseguir virar o jogo. Mais uma vez pedimos desculpa em nome da Artística TV. Somos só dois. Estou aqui com a Emma Bastos e é difícil às vezes ver as melhores condições. Penso que a segunda parte já correu muito assim bem e é o que se pretende. Mas o remate de primeira linha, quase uma agressão de Luís à figura. Este é um lance que está mesmo muito, muito mal. Arrisco-me a dizer que o Benítez, se jogar desta forma, poderá ter o caminho, pelo menos, para o playoff da manutenção aberto, porque não vejo forma de conseguir bater os adversários. Não há primeira linha, não há muitas soluções, é tudo à base de 1 para 1, enquanto que a Artística vai se vendo. De jogo para jogo, a evolução dos jogadores são jogadores jovens e que têm muita margem de progressão. Entretanto, o público vai alinhando, já não acredita na guarda-volta. São 5 golos de vantagem, estamos só no final. Vamos no final tentar ter aqui as palavras de Carlos Martinho. Vamos ver se conseguimos trazê-lo aqui à sala de imprensa. E é praticamente um feito histórico para o Artístico que temos ainda.
É certo que estamos na sexta jornada. O Artis Castanho tem um jogo em atraso. Diante do Horta em casa. Mas irá já ocupar o sétimo até agora. Próxima semana, recepção às mãe. Um jogo perfeitamente ao alcance destes jogadores. Agora. Um bom momento, um para um, o Ricardo Mourão, mas que depois não tem o seguimento. O defesa de guarda-redes, há mais um remate de primeira linha, e agora sim, desta vez, com o calo. Aquilo que não conseguiu fazer nos últimos lances, fez agora. Este jogador é um jogador alto, tem algumas dificuldades em finalizar, mas desta vez muito bem, a colocar a bola ao ângulo. E fazer o décimo atalho. Um minuto e meio para a final, 4 gols de vantagem. Sem remate de Vasco, a bola não entra, o Arte já tinha parado. Vasco fez um grande jogo, Marco Souza, também com um bom jogo. Ricardo Ramos, um bicho que tem estado imparável. Uma bola perdida, tentou de jogar com a bola, não sei nas boas condições. Acabou por receitar para o guarda-redes. Sai aqui para o Rui, um para um, vai ser 2 minutos. Sai mesmo, sai mesmo. Agora, acho que em 2020 já é a pessoa que errou. Mas também será indiferente. A vitória não fugirá à equipa de Avanca. Mais uma vitória histórica. Na primeira época, na primeira divisão, conseguimos aqui um excelente resultado, uma vitória magnífica, dentro de uma equipa muito mais forte que esta. E agora, o Arte está a confirmar que é uma equipa que vai lutar pelo playoff. E na próxima semana, grande jogo em Avanca, dentro dos meios. Os meios também conseguiu vencer aqui. E temos que. O que terá que estar presente no renovadíssimo. Para dar uma olhada em Andrés Costa para apoiar este clube, estes jogadores a fazerem história no handebol nacional. Ricardo Ramos teve uma dificuldade, Nuno Carvalho tentou um problema, não consegue. Estamos nos últimos 10 segundos, o jogo vai terminar, Artisca vai vencer. Penso que já não haverá sequer nenhuma tentativa de meta, tanta apresentação ali. Marco Souza tenta rematar, não consegue, o Marco Souza que saiu da equipa de Linenses, mas o jogo acaba, uma vitória para a equipa de Avanca, uma vitória incontestável. Na primeira parte, o Linenses ainda consegue estar na frente durante alguns momentos, mas depois, a partir do momento que a Artística passou para a frente, iniciou a segunda parte de melhor da equipa de Carlos Martingo. A melhor hipótese é esta equipa de Belenenses. Uma grande vitória hoje, tentar ter aqui Carlos. Para colocarmos algumas questões. Pronto, para agradecer quem esteve connosco. Pedir desculpa mais uma vez. Pela parte de facto não teve a melhor imagem, não teve. Teve tudo a funcionar mal. Agora foi mesmo essa. Mas uma segunda parte já com grande estabilidade e que trouxe, levou a mais importante, uma grande vitória da equipa de Avanca. Segunda consecutiva. E agora no próximo jogo em casa. Então, receber o Carlos Martingo. Não sei onde. Então, aqui na bancada. Mas fica assim um bocado feliz, não é? Aí, eu não é de sair, só para trás. Vais apanhar ele.
talvez eu tenha ele. Pois não. Vamos então. Vamos então receber aqui o Carlos Martinho. Anda cá. Eu tenho que entrar para ali, para aquele lado. Carlos, antes de mais, parabéns, grande exibição aqui em Belém. Qual é que é o segredo? A equipa joga cada vez melhor, o seu parece que é o limite. Sinceramente, acho que fizemos um grande jogo hoje. Defendemos muito bem, o Luís esteve bem na baliza, tivemos uma excelente atitude, mas jogamos, parece-me a mim, um bocadinho presos, um bocadinho com receio, mas estes três pontos são muito importantes. A equipa fica desde já num lugar que é simplesmente histórico para a Artística. A sexta jornada temos um jogo em atraso, vamos ficar entre o sétimo e o oitavo lugar. Temos um jogo já no próximo fim de semana diante do Ismael, um adversário do nosso campeonato, pavilhão cheio e mais um jogo para vencer. A história faz-se no fim, não é à quarta jornada, nem à quinta jornada, nem à sexta jornada. É evidente que a história vai-se construindo. E penso que estamos a construir uma equipa forte, como eu sempre disse desde o início do ano, e que podemos lutar pela vitória em muitos pavilhões, e em casa temos que lutar pela vitória em praticamente todos os jogos, e é isso que já para a próxima semana queremos, é lutar por uma vitória, porque vir ao Belém e ganhar 3 pontos e perder em casa contra outro adversário direto é deitar fora esta vitória. Muito bem, Carlos, parabéns mais uma vez e até para a semana. E pronto, é desta forma que vamos finalizar desde Belém, em meu nome, em nome da Ema Bastos, o nosso obrigado e o nosso pedido de desculpas pela primeira parte não ter estado nas melhores condições. São aprendizagens que se vão fazendo ao longo do tempo. Para a semana teremos grande jogo, queremos muita gente a assistir pela Artística TV, obviamente, mas acima de tudo um pavilhão cheio para esse grande jogo diante do Ismael e à procura de mais uma vitória. E mais 3 pontos que serão importantíssimos na luta pelo playoff. Desejamos a todos um bom fim de semana e até para a semana.